Ah, eu queria muito ter feito. Meu, eu cheguei a sonhar à noite com esses apartamentos aí, com a enterrada Humberto Residencial. E quando foi a primeira vez que você ouviu falar do tombamento? 2007. E como é que foi isso? Foi um choque. Por quê? Porque a gente não esperava por isso. Uma área de lazer, uns parquinhos para criança, para pessoa de idade fazer ginástica, uma piscina de natação. Aqui ia ser um residencial, 7 blocos de apartamento, ia sair de 4 andares, ia ter escada, não ia ter elevador. Um condomínio assim limpo, tudo de brita, calçada, tudo bem feitinho. E a paisagem, quem vai cuidar sou eu. O IPHAN não pediu autorização. Vê se é só tombar os antigos, rancho aqui, a casa lá, não. Pegaram tudo, tombaram tudo. O valor desse terreno, se era para comprar hoje em dia, 1,5 milhão. Está avaliado esse terreno. Não é pouco não, porque é plano, é longe de barreira. Enchente também. Cada apartamento ia custar 120, 150 mil. Não é um padrão tão baixo assim, né? Ia ser tudo com sacada, churrasqueira, tudinho. Um apartamento bom de morar, ia ser grandinhos. Podemos atravessar? Só pode atravessar o peixe aqui. Consegue fechar? Acho que vem, Bidu. Bidu? Aqui, vem. Vem. Explicar por que que eles fizeram isso, que motivo. Daí sim, eu ficava feliz. Talvez até ia concordar com o tombamento. Vem, Bidu! Eu vou fazer do meu gosto, eu vou botar brita daqui 2 anos no terreno. Tudo que eu puder fazer, eu vou lutar contra e foi um vô. Nem que seja a última coisa que eu faço na vida. Que eu não quero eles aqui, não quero. Porque quem vai sofrer vai ser meu filho pro futuro. Porque aqui no Rio da Luz não vai mais evoluir. Não vai mais crescer mais nada. A sessão ordinária desta quinta-feira, dia 26, iniciou com a presença de Dalmo Vieira Filho, superintendente estadual do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Ele foi convidado para prestar esclarecimento sobre o tombamento histórico do bairro Rio da Luz. Ele explicou que o tombamento faz parte do Roteiro Nacional de Migração de Santa Catarina e de uma ação integrada em todo o território nacional. O presidente da Câmara questionou a falta de investimentos por parte do IPHAN no bairro Rio da Luz. O tombamento do Rio da Luz se destina a fazer de Rio da Luz uma área nobre da cidade, uma das áreas especiais de Jaraguá do Sul, de Santa Catarina e do Brasil. Apesar de estudado desde a década de 80, o tombamento histórico nos bairros para muitos era uma ideia que dificilmente se realizaria. Ele é considerado o primeiro de paisagem cultural no Brasil. Com um ato, não só as edificações se tornaram patrimônio nacional, mas o local em si também. Atenção, sociedades! Autorizado! A ideia é simples. Marche! Preservar o todo. Costumes e arquitetura vindos com os imigrantes alemães. Um lugar parado no tempo. O tombamento une os municípios de Jaraguá do Sul e Pomerode através dos bairros Rio da Luz e Texto Alto. Ele é dividido em variadas zonas de preservação, cada uma com regras e restrições específicas. No total, a área é de 90 km quadrados, o que equivale a aproximadamente 11 mil campos de futebol, colocando-a entre as maiores do Brasil. O assunto não era novo para mim. Este sou eu em 2012, trabalhando como técnico de som em um projeto que abordava o problema. Foi construído em 1939.
E ela hoje está tudo em estilo enxaimel, mas nunca veio algum auxílio do governo estadual, federal, para manter esse patrimônio. O tombamento dos bairros sempre foi algo distante da minha realidade. Isso mudou em outubro de 2015, data em que minha avó faleceu, deixando a casa onde morou por 60 anos. A residência, construída em 1955, apresenta hoje sérios problemas de conservação. Ainda que não faça parte dos bairros tombados, o destino do imóvel é incerto. Pensei que para este filme seria interessante juntar essas duas histórias, o tombamento nos bairros e a casa dos meus avós. Se o futuro de uma única residência é capaz de levantar perguntas, o que dizer de um vale inteiro? Eu espero que não exista mais, mas existia na porta da prefeitura em Jaraguá do Sul, na porta do prefeito, quando entrava-se no gabinete do prefeito, tinha uma foto aérea da cidade. Aquela foto mostra a mancha urbana cheia de tentáculos se estruturando pelo território. Aquilo estava na porta do prefeito porque era um motivo de orgulho. E, na verdade, a foto é vergonhosa. É completa abrir mão de um disciplinamento sobre a ocupação do território, né? Sobre ocupar de forma diferenciada os lugares que são diferenciados. Que não se quer nessas áreas é lotezinho popular, porque assim, é adensamento, é muito adensamento. Então assim, para muitos isso é um prejuízo, para quem quer lotear, mas para a grande maioria deveria ver isso como qualidade de vida. Isso funciona como regra urbanística e é uma regra, inclusive, com bastante concessões. Agora, não funciona para todas as pessoas que querem fazer tudo em todos os lugares. Isso tira dos moradores aqui, talvez, uma das poucas coisas que eles têm, que é o direito de liberdade de poder fazer do seu imóvel que bem entender, de poder fazer um loteamento ou não, vender em pedaço a sua propriedade. Isso já ficou tudo muito limitado, limitou o crescimento do bairro também. O estilo da casa que tu vai construir, tu tem que fazer conforme o IPHAN quer, libera. Tu não pode fazer assim uma casa do tipo que a família quer, o filho quer. A gente tem exemplos, vizinhos fazendo casa nova, vê as plantas, manda as plantas, volta, tem que modificar isso, aquilo. Então é bem complicado. Essas regiões, elas são um desafio para os arquitetos. Para os engenheiros. E muitos não gostam desse desafio, não sabem lidar com isso. Então, tu pode fazer tanta coisa. Não cabe a mesma arquitetura
De repente, que você vai fazer num bairro que está bem adensado, no centro de Jaraguá, mas cabe uma coisa bonita, ousada também, com outros materiais, com a simplificação de algumas coisas. Eu acho assim que tem todas as possibilidades. O patrimônio dos imigrantes é muito diferente. Ele não é monumental. Nós não temos aqui uma casa grande e uma capela dourada. Ele é distribuído ao longo de trilhas em pequenos lotes, minifúndios, agrícolas. Ele era um patrimônio ainda vivo. A dimensão imaterial estava presente diretamente na paisagem, no dialeto, nas tradições culinárias. E era essencialmente rural, o que também é uma exceção no Brasil. Deve-se ter a consciência de que tudo não dá para preservar. Então, se seleciona algumas casas, algumas coisas que merecem fazer parte do futuro. Então eu vou abrir a porta para clarear a casa. A casa foi construída pelo Otto Miller, que era o avô do meu marido. E a senhora sabe o ano? Em 1910. A minha nora já, ela tem medo que isso caia na minha cabeça, mas eu digo, tão rápido não cai não. Porque ela queria que eu sentasse lá na minha varanda, mas eu disse que lá não. Que lá não cabe a rede, né? Fica muito apertado lá. E daí também plantei rosas, né? Eu gostei muito dessas rosas. Aqui não é de cimento, pode olhar aqui. É de madeira. É, aqui não dá para abrir aqui. É isso, não é aqui embaixo, é de madeira. E o lado de lá vinha chuvas e lá apodreceu tudo. Por isso que essa parede lá está caindo. E o que a senhora acha que vai acontecer com essa casa em 10 anos? Ah, vai desmunhecar, né? Ela vai cair porque ninguém se incomoda, né? Isso ali acho que depende de cada um, porque cada um é cada um, né? E uns têm interesse, os outros não têm, né? Eu não tô nem aí com essa casa assim, né? Ele não consegue perceber a riqueza que ele tem, o conhecimento que ele tem, a importância dele nesse contexto. Para nós, a gente tem um tesouro, né? A gente ter sido contemplado, morar num lugar que tu tem isso aqui, olha o antagonismo com a cidade que a gente vive, né? Porque há uma falsa ideia, Jaraguá não tem história, mas claro, tem só cento e poucos anos. Não podemos comparar. Quando vamos visitar as cidades europeias, que tem algumas milhares de anos, né? Mas não tem história. Tem, mas um dia ela terá. E ela terá alguma coisa para apresentar. Esse é o Bernardo, quando ele era jovem. A primeira esposa dele. Aí ela faleceu, ficou alguns anos, e aí ele trocou por outra. Aí ele casou de novo com uma. Daí ela faleceu, daí ele ficou, ele faleceu depois com 80 e poucos anos. Essa foto aqui é meu pai e minha mãe. Oswaldo, ele é de Agnes Kretzmann Elert. Essa aqui sou eu e a minha esposa. Quem fez a casa foi meu avô, Bernardo Elert. Meu pai morou aqui 77 anos e eu agora 56 anos. É uma longa história, né, dessa casa aqui. Por certo, tem que tirar toda a madeira, né, mãe? É, tem que tirar toda a madeira e colocar nova. Colocar nova. Mas é que nós não temos condição nisso aí. Onde tem esses buracos, que nem ali, ó? Como que cai o cupim, a merda de cupim? Olha aqui. Eu não vou tirar muito, porque daí vai ficar muito sujo no chão. A mulher tem serviço depois. Lá em cima daquela parede, tá rachando também. A mulher sempre ia lá para cima varrer, né? Cada mês uma varida. Mas a gente não sabe nada, porque a gente tem medo de cair. Pode quebrar uma tábua e se a gente despencar lá de cima, quebrou as costelas, né?
Aqui nasceram os oito filhos da minha sogra. Nesse quarto? Nesse quarto. Até hoje, a pessoal da IFAM nunca apareceu. Nem a prefeitura, nenhum. Antigamente, tu fazia como tu queria e como o teu dinheiro dava. Só que hoje em dia, não. Tudo tu tem que ir lá pedir autorização. Então, eu sou contra, eu não acho isso legal, tombamento. Muita gente aqui do Rio da Luz é contra. Porque é, para nós não é vantagem. Eu, o máximo que vou ficar aqui dentro naquela casa, uns 5 anos ainda. Daí eu vou fazer um cantinho no outro lugar para não perder a vida. Falando assim, né? Eu vou morar o tempo que posso aqui. Até que cair uma pedaça, daí a gente sai daqui. Porque eu reformar sozinho não tem condições. Não, a gente não tem condições. Não tem. Ela estava podre mesmo, relaxamento que ela tava, não foi cuidado, né? Então estava tudo quebrado, então eu falei que eu queria uma ajuda antes, que eu não tinha condições para arrumar. Quando nós colocamos o teto, prontemos, então nós começamos aqui embaixo, tirando o piso lá, o estábulo velho, colocamos barro dentro, coloquei um piso. Penso que eu não posso deixar acontecer, também não posso deixar cair, que eu estou morando dentro, né? Então eu tenho que arrumar sozinho, que eles não apareceram antes que eu queria ajuda. Então eu vou reformar bem certinho como ela está, só eu vou mudar um pouco. Que é a minha casa, então eu vou fazer agora como o meu jeito, né? Essa porta aqui, eu mudei. Pintei as paredes. 2 quartos. Essa porta ficou original. Isso é do meu gênero, que ele se comprou, então ele pediu se eu posso deixar, ele queria deixar aqui, então eu falei, não, deixa aqui. Algumas vezes tomar uma cervejinha quando tem tempo, né? Aqui tem a foto do pai e a mãe na geladeira. Isso é uma coisa triste, né, que deixar uma coisa cair assim, eu não sei como. Tem alguns que deixam cair, mas não pode deixar, que é uma coisa que foi levantada desde anos e anos já, e deixar agora cair e apodrecer, isso não tem como. Tem que ser arrumado. Olha, a casa, para resumir, a casa de enxaimel é uma técnica construtiva onde a madeira assume a função estrutural. É o esqueleto de madeira, não importa o preenchimento, pode ser madeira, pode ser pedra, pode ser taipa, tijolo, ela é uma casa de enxaimel. Porque a gente perde o patrimônio, não é só pelas demolições, é pelas descaracterizações também. Que é muito frequente. Tem que acordar cedo, tem que tirar leite, levar comida para o gado, tem que limpar o estábulo, tá? E depois começa a rotina, buscar trato, tem que picar o trato para levar para o boiado, então fica assim o dia inteiro naquela rotina, tá? A gente não para, né?
Está trabalhando hoje com gado de leite, né? E eu estou trabalhando 19 anos na Malve. E essa produção de leite é para complementar um pouco a renda também, né? Então só viver o que a gente ganha lá fora também não é suficiente. Então a gente tem as duas coisas, a renda do leite mais a renda que a gente ganha lá na Malve. Essa nossa casinha foi feita em 1910 e em 2000 foi feita uma reforma. Essa reforma foi feita com nosso dinheiro, nada de dinheiro de órgãos públicos, nada. Pelo gosto, ou digamos assim, então nós resolvemos mudar ela um pouco essa casa, o visual daquela casa. Então lá dentro foi feita repartições, foi feito mais quarto, então foi modificada bastante coisa aí dentro. Foi feito reboco, foi feito pintura. A gente não tem fotos dela ali para mostrar como era antes e como ela era. Então, se hoje podia assim, ter umas fotos antigamente como era a casa, a gente, né? A gente não tem mais como ela era. Então, foi modificado várias coisas. Minha avó guardou muitas fotos. Guardou ainda cartões postais, diplomas escolares e itens curiosos, como este recibo da venda de uma bicicleta de cor vermelha. Ela anotava as datas de nascimento e falecimento da família. Deixou algumas páginas intituladas História da Minha Vida. Em uma passagem, ao falar sobre o meu avô, escreveu: esse amor fez-me verter lágrimas de dor e saudades. Terminou com a seguinte frase: desculpe dos erros de português, mas eu escrevi com muita alegria. Meus avós se casaram em 1951 e ficaram juntos por 49 anos. Minha avó se orgulhava muito do seu passado e de sua memória. O que é? É verdade. Oi, pro Dani. Diz oi, Dani. Diz oi, Dani. Oi. Recebi este vídeo enquanto morava fora do país. Minha avó morreu algum tempo depois. Aos poucos, a memória da casa vai sumindo. Lugares onde antes eu brincava se encontram vazios. Meus avós tiveram 6 filhos, Marli, João, Nelson, Valmor, Sérgio e Marcos. Marcos é portador de uma síndrome genética rara e tem necessidades especiais. Hoje ele tem 43 anos e é legalmente o proprietário do imóvel. O tombamento histórico nos bairros Rio da Luz e Texto Alto não lida só com paisagens e construções, mas com famílias, suas histórias e diferentes pontos de vista. Ainda que a residência dos meus avós represente o meu passado, ela me faz pensar principalmente no futuro. Eu vejo com preocupação. O caminho que a gente se propôs, que nós trabalhamos, é um caminho viável. Ele continua sendo. Ele ainda não é inviável. Talvez se torne. Ah, todo mundo fala que é muito lindo. Muita gente ama essas casas, tudo, mas precisa de grana para manter. E se não tem dinheiro para manter essas casas, então vai cair. O problema não é você fazer, você restaurar aquilo lá e pensar que aquelas pessoas têm a disponibilidade do dia inteiro para ficar atendendo. Você tem que ter uma estrutura mínima. O que é que nós temos hoje ainda de expressão para preservar?
Sempre morei nessa casa, né? A casa, assim, quem construiu foi meu tataravô. No ano passado, ela fez 100 anos. Eu sempre tive boas lembranças da casa. Sempre gostei muito da casa. Eu acho a casa muito bonita também. Aí tem um quarto grande também na parte de baixo. As camas ainda são da época também. Tem um guarda-roupa que é da época também. Foi em 2009, que daí ela estava começando, o telhado estava começando a ceder. Daí eu comecei a entrar em contato com a prefeitura. Isso foi, levou um processo, levou mais ou menos 5 anos até a reforma ser feita, no caso, né? Teve gente que falou que foi gastado 600 mil. O único valor que eu conheço, que eu escutei falar, é o valor que estava na placa na frente da casa, que é de 315 mil. Eu acho que é todo um complicador as burocracias, né? Os impostos, toda a burocracia de ter que de licitar as obras, isso tudo encarece, tem que ser pessoa jurídica. Hoje, se a gente fala de uma recuperação de telhado, por exemplo, com o incentivo do município, se fala no mínimo em 50 mil para mais. Se o morador não tiver interesse, o IFAM não vem do nada para reformar a casa. Então você tem que ir atrás e pedir. Daí eles até vêm e conversam, e até, aí pode até sair a reforma, mas eles não, do nada eles não aparecem, não. Aqui, o nosso banheiro, claro, nós tivemos alguns problemas com o IFAM por causa da questão das janelas, né? Eles querem que mantenha, até nós fechamos, porque aqui nós temos uma janela aqui, tem essa janela aqui. E tem uma outra janela aqui. Fica meio estranho para um banheiro, né? A gente tem que dar um jeito de fechar. O IFAM não permitiu o fechamento dessas janelas. A gente vai tentar bolar um espelho, alguma coisa para botar na frente, pelo menos, né? Isso é um pouco complicado, né? Apesar de a gente tentar negociar, tem certas coisas que o IFAM não abre mão, então não tem negociação para isso, sabe? Aqui é o quarto do casal, né? O nosso quarto. Ficou bem amplo, antes tinha 3 quartos aqui em cima. A gente optou por fazer só 2, né? Por causa da questão da ventilação. É claro, tem muita coisa para mobiliar ainda. Esse aqui é um pouco mais o complicado dessas casas, né? Por se tratar do sótão, por causa da questão da queda do telhado, também a gente tem que fazer móvel sob medida para botar aí também. E essa foi a única exigência que o IFAM fez, foi dar um uso condigno com a casa, né? Ou para turismo ou para moradia. Ela não poderia ficar abandonada nem ser usada para depósito, né? Nisso eu até concordo com eles, né? Não faz sentido, né, fazer uma reforma tão cara para deixar a casa abandonada, né? Parece que eles querem fazer turismo, mas aqui não vai deslanchar isso. Porque eles têm que vir quando tem enchente, mais bonito daí para ver, daí sim. Quanto o Rio da Luz é prejudicado? Na lavoura, o que que dá? Não dá nada. O litro de leite, eles pagam o quê? Uma miséria. Acabou tudo, né? Porque não adianta plantar, você paga o milho para plantar, você já paga mais caro que você vai colher depois. Eles querem que a juventude fique trabalhando na lavoura, em casa, quem tem terra, né? Mas não dá. E daí o pessoal novo vai tudo trabalhar em fábrica. O que, que a gente vai ganhar? Cobrar a entrada? Aí não dá, né? O tombamento não é ruim. Eles até hoje não entenderam. Eles precisam de mais informações, esclarecimentos. Bem-vindos à pousada Bajos. Então vamos entrar. Limpar a casa de novo, arrumar as camas, colocar a toalha. E assim vai todo dia. A senhora já ficou alguma vez num hotel? Não. A gente também tem internet. Sim, a gente tem aqui um caderno de sugestões. Aí a gente colocou aquele caderno de sugestões para eles assinar, ou se eles têm alguma sugestão que a gente tem de mudar, e cada hóspede assina, então. Primeiro era tumultuado, demorou para se acostumar, mas agora, como a gente está acostumada, aí eu gosto de falar com gente estranha, como os hóspedes. Esse é o quarto maior,
que a gente tem, por isso tem o nome de quarto da família. Esse quarto aqui é o quarto do amor perfeito. Parceria, nós, Comifam, governo, prefeitura. Eles entraram com mão de obra e nós com a madeira. É muito melhor agora do que antes. Senão, eu acho que até agora a casa já tinha caído, porque ela estava em mau estado já. Esse é o Marcos, o meu neto, que é a sexta geração da família. Eu te vou perguntar em alemão. Und was habt ihr gespielt heute Morgen? Wir haben mit dem Hund gespielt. Ja? Na ja. Und wir waren in die Posada. Die wollen auch gerne wissen, ob du die Posada auch gerne leiden kannst. Ja. Em Pomerode já havia uma certa ação de preservação do enxaimel, essas coisas, anteriormente. Enquanto que em Jaraguá do Sul, praticamente nada se fez. Eles conseguiram implantar projetos, conseguiram fazer com que a comunidade, por um tempo, ela compartilhasse, entendesse mais, então eu acho que eles conseguiram dar passos muito mais adiante. A Alemanha brasileira, intitulada desde a década de 80, como a cidade mais alemã do Brasil, Pomerode possui um vasto patrimônio cultural. Jaraguá do Sul sempre foi uma cidade moderna. Era muito fácil a gente migrar do antigo para o moderno. Jaraguá do Sul é gigante. Gigante pela força do trabalho. Gigante pela constante inovação. O Brasil inteiro conhece Pomerode pela sua característica. Nós somos conhecidos pelas indústrias. Não precisava ter um preço, talvez, pago por isso. Não precisava ter. Tu poderia fazer as duas coisas podem caminhar, que eu acho que isso é o grande equívoco de entendimento. Há muitas dificuldades também, mas eu acho que já estão um passo adiante de Jaraguá do Sul. Porque a ideia justamente era ligado à cidade, dois municípios através de um caminho onde a paisagem pudesse ser o forte. Uma integração com Pomerode, Rio da Luz e Texto Alto, eu acho que é benéfico para os dois municípios. E o turista, quando vem para a cidade, ele tem que dormir, ele tem que comer, comprar e tem que ter o que olhar. Então, essas casas seriam talvez coisas para ele olhar. Esse aqui é o meu avô, ó. Quando ele fez bodas de ouro, 6 meninos, meu pai, 6 meninas. E em 2010 ele tinha 50 anos, meus dois irmãos, eu, minha esposa e as duas irmãs. E aqui nós temos livro, né, de presença, quando os turistas vêm, eles assinam, né? Quando vêm escolas, então eles só assinam a diretora ou o professor e quantidade de alunos, né? A maioria é paulista, de Curitiba também, tem bastante, Minas, Rio. Também tem pessoal da Alemanha, já tinha de Coreia do Sul, né? A gente fala da nossa cultura, eles falam da deles, sabe? Vai conhecendo o mundo deles também, né? Isso é muito interessante. Era sempre não e não e não, não pode construir, não pode desmanchar, não pode ampliar, não pode e não pode. Mas ajudar a preservar, que é bom também, não. Então as casas ali iam cair. Toda a história, toda a cultura, né, que nem na casa nasceram 12 filhos, irmãos do meu pai, ia se perder tudo. Então a bengala do meu avô ainda, uma árvore que cresceu assim, um para cá, outro para cá, foi cortado e... É isso aí. A gente ganhou 48 mil do IFAM,
E eu entrei com a outra parte, né, madeira, pintura, parte elétrica. Também gastei um bom valor, mais do que 48 mil. Isso aqui era tudo sala antigamente. Aqui eram feitos os casamentos dos meus tios. Então aqui nessa sala foi feito 5 casamentos. Isso já é tudo madeira, as tábuas velhas, mas que foi polido, né? Foi colocado um PU. Saiu um pouquinho caro, mas valeu a pena. Então os dois têm que andar juntos. O proprietário tem que querer também, o Ifan tem que tipo liberar e ajudar pelo menos um pouquinho também. Não pode fazer, pode, aí já tá bom. E quando a casa está pronta, ela fica muito bonita. Eu acho que a minha não, porque a minha, porque eu gosto daqui, mas ela ficou muito bonita. Então isso aqui, né, tem alguns produtos que a gente vende para os turistas, né? Tem licores, tem conservas, tem mel, tem um livro, tem cuia, tem os pregos que a gente vende aí, que eram usados na construção da casa que eu fiz. Pregos usados para a construção da casa, madeira canela preta, lembrança da rota do Enxaimel, Pomerô de Santa Catarina, e usados nos séculos 19 e 20. São lembranças aí, turistas levar. Como você se sente morando numa casa com tanta história e a consciência que você tem nessa história? Pera aí. Tá rodando. É só um segundo. Eu deixei meu negócio. Fico falando aí. Esqueci aqui. Essa é a última entrevista. Então pode ir lá, pai. Senta lá, só cuida pra não, né, microfone. Sim. Laranjada, eu acho que era. Não lembro mais a cor, Daniel. Tinha dois quartos. Um que era meu, que eu sou a filha única, que eu tenho 5 irmãos. Eu lembro que era eu, dormia eu, acho que o Moa e o Cali. Você não chegou a conhecer cama de palha, né? Não sei se nós era rico, mas nós vivia bem. O que nós vamos fazer com a casa, né? Não tem mais conserto lá em cima. Tem lugares bastante que cedeu o assoalho. E é uma tristeza ver a casa naquele estado. Ela vai deteriorar. Daqui para frente a velocidade é maior. Dar uma reformada, né? Não precisa, né? É mais fácil fazer uma casa nova do que reformar essa casa. Isso acho que alguém da nossa família não iria fazer. Acho que não. Porque reformar ninguém tem dinheiro para reformar, né? Vender. Vender a casa e deixar a pessoa decidir o que fazer. Pensar em vender, não. Vender se vende rápido. Mas você vende a memória sua rápida também, né? Essa primeira aqui. Você lembra dessa foto aí? Lembro. O que você acha que mudou de lá pra cá? Eu fiquei velho. Lembro do meu pai. Da minha mãe. Aqui nós brincava muito. Quantas vezes eu rocei esse gramado aqui? Eu lembro, eu gostava muito do jardim aqui do lado. Tinha um pé de pêssego. A gente fica com a mão no coração, assim, sabe? Porque é um lugar onde você viveu, né? E se fosse pra tombar ela? Sei lá. O que, que eu ia guardar dessa casa? Sei lá, eu não sei responder isso aí. Porque eu não sinto saudade assim. Sou mais frio. Você é mais frio se não parar pra pensar? Ou não paro pra pensar, A casa dos meus avós faz parte da memória da minha família. Ao mesmo tempo, ela é a memória da cidade e de muitos que ali passaram nos últimos 60 anos. Ela é referência,
ainda que não se perceba. Certas coisas só existem por ainda estarem lá. Mas até quando? Essa noção de que os ideais, o progresso, a riqueza, o desenvolvimento está apenas na dimensão econômica é uma tragédia sob qualquer aspecto. Eu não quero, assim, eximir o Ifã de culpas. Acho que o Ifã teve culpas sérias, se afastou às vezes dos lugares por muito tempo. Mas a verdade é que se nós formos ver as quase 30 entidades que se envolveram, que documentalmente participaram do ato, essas outras então é que aí a participação foi quase nula. No estilo que está hoje, não é para ter mudança nada. Aquela passagem bonita, aquele matinho verde, tudo cobertura, pessoal plantando algumas coisinhas, umas cabeças de gado, mas manter assim como está hoje. É óbvio que muita gente não pensa assim, claro. Anda na contramão do desenvolvimento, né? Talvez é inviável, já se tornou inviável esse tombamento também aqui para o bairro. Porque o pessoal está começando a abandonar a agricultura e sei lá se faz sentido ainda. O projeto dos roteiros de mineração não vai dar certo se a gente perder a batalha, para no fundo, para a insensatez. Se a gente quiser realmente explorar todos os lugares como qualquer lugar, se não quiser ter distinções, se não quiser ter equilíbrio, não tem espaço para um projeto desse.